Em 2015, a Império da Zona Norte fez um desfile homenageando a Nigéria. Este carro alegórico, por exemplo, traz a figura de Oxum e representa a mitologia africana. Já as baianas fazem uma referência ao ouro e à riqueza do país. Ao meu lado está o Gilson Lucena, que é o carnavalesco da escola. Gilson, o samba enredo foi um sucesso, né? Recebeu 3 notas, 10. Então, o que vocês procuraram trazer com este samba enredo para a avenida? Bom, esse samba foi tão bom que contagiou toda a nossa comunidade. E foi ele que fez a gente fazer um desfile técnico para mostrar na avenida aquilo que o Império gostaria de mostrar para o seu povo, para que volte para a escola, que o ano que vem a gente vai fazer um grande carnaval. A expectativa é de fazer um carnaval ainda melhor no próximo ano? Com certeza, pode aguardar. O Império vem, o ano que vem, além disso, muito melhor. Ok, muito obrigada. Lívia Guilhermano, TV no Carnaval 2015.